Olá pessoal, tudo bom com vocês então? Hoje eu tô aqui muito feliz pra gravar. Até que enfim eu tô gravando esse vídeo pra vocês, que é mostrando a minha geladeira. Se você quer assistir, vem comigo. Fui! Bom, gente, a minha geladeira é assim, ó. Ela é toda branca. Ela é bem grande. Bom, aqui, ó, tem essa foto da minha irmã. É do McDonald's, é do McLanche. Tá escrito hashtag amo muito tudo isso. Aqui tem um coração que gruda assim, bem bonito. Aí minha mãe colocou aqui. Aí aqui tem a foto da minha avó e da minha irmã. Minha avó, minha irmã. Minha irmã é quando ela era pequena. O que é, Juquinha? Gente, eu também vou fazer um vídeo mostrando... no final do vídeo eu falo. Mostrando meu gato, mas pra vocês conhecerem melhor. Aí tá escrito hashtag amo muito tudo isso. Aí aqui tem 3 coraçõezinhos escrito amo você e amo você. Vermelhos eles. E aqui eles têm florzinhas, ó. Aqui tem a minha foto. Oi. Vai querer pão? Não. Vou. Pão na padaria não tá muito bom não. Pois, gente, tá. Aí, aqui, ó, tá escrito Dia das Mães. Aí tem a minha foto de quando eu fiz 5 anos, do meu aniversário de 5 anos. Aí aqui tinha catavento. Foi da Barbie. Da Barbie. Voltei, gente. Tá, desculpa eu ter falado. Bom, continuando. Aí aqui tem. Aí tá escrito Billy Teu Billy. Não, é Billy Teu Bill. Agora eu vou mostrar aqui. Aqui não tem nada. Tá escrito Consul 350. Abrindo essa parte aqui. Tá bem vazia, mas não tem problema, porque as coisas estão ali, ó. E minha mãe não abriu ainda algumas coisas. Bom, aqui tem orégano. Aqui é pra ficar os ovos, só que acabou os ovos. Tem aqui do outro lado tem satis. É pra frango à milanesa, pra fazer frango à milanesa, aquelas farinhas. Pra fazer nugget, quer dizer. Aí que tem farofa. Eu gosto muito de farofa, só que assim. Tá, tem esse daqui. É do P Royal. Que é fermento em pó. Bom, aqui tem isso daqui de suco. Tem molho de pimenta. Ó, vou mostrar esse daqui primeiro. Molho de pimenta árabe com tahine. É o que tá escrito. É branco, gente. Olha que nojo. Tem tahine, que nojo. E esse aqui é o molho de pimenta do Calientes normal, né? Aqui na claridade. E aqui tá escrito nele aqui. Tem maionese, creme de leite da Parmalat, leite condensado da Triângulo, molho de tomate, quer dizer, extrato de tomate. Tem milho pra pipoca, só tem pouquinho. Tem canela da China em pó, canela em China, eu ia falar isso. Tem garrafa de suco Guaracamp e 2 garrafas de água. Aqui em cima tem leite. Lá atrás tem beijinho. E eu vou fazer beijinho aqui pra gente comer. Ó, esse daqui é o beijinho de coco. Tá? Eu já comi um pedacinho ali, porque tava com vontade. Beijinho. Sobremesa lá que tá com coco. Tem suco, que é Guaracamp. Minha garrafa de água. Mais uma garrafa de água. Isso aqui é presunto ou mortandela. Aqui embaixo tem 2 Danones de chocolate meus. Tem panela com frango.
E isso daqui é a rabanada. Aqui embaixo tem manteiga. Minha mãe só guarda isso aqui. Manteiga Qualy. 1, 2, 3 manteigas Qualy. Aqui embaixo... Ops, ficou escuro. Vou voltar pra cima. Bom, aqui embaixo tem isso daqui. Esse potinho vermelho com legumes. Tem alho, pimentão, cebola e tomate. E tem café Melita. Ele fica na geladeira porque não sei. Aqui na cesta temos farinha de trigo, açúcar união, é da Kipolenta, do que é Kipolenta, não sei o que é isso. Temos farofa pronta e bem temperadinha. E nós temos sal grosso. Bom, pessoal, foi esse vídeo mostrando minha geladeira. Se você gostou, avalie o vídeo com gostei. Se você gosta de assistir meus vídeos e não é inscrito, se inscreva aqui. Se inscreva já no canal para não perder nada, nenhuma novidade. Então, beijinho pra todos vocês e tchau, tchau. E eu vou deixar aqui na caixa de... esquece. Eu vou fazer o tour pelo meu quarto, tá? Mas não é hoje. Eu vou fazer outro dia. Então, um super beijinho pra todas e tchau. Beijinhos e tchau. Fui.